ajudar todo mundo que você puder e que você conseguir. Até desde professores até alunos de outras escolas. Pessoas, familiares e tudo que você conseguir. Isso é ser um aluno tutor. Para mim, aluno tutor não é só saber a diferença, é basicamente fazer a diferença. É saber como revolucionar seu mundo e como fazer o mundo dos outros melhor. Gente, dia 7 de novembro, quarta-feira. Será que os alunos tutores estão aqui? É isso aí, galera! Oi, pessoal! Estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Foi um prazer ficar nessa tarde aqui fazendo todas as atividades. Estou muito animada. E não esqueçam, né? A gente tem segunda fase, terceira fase. E a partir de agora, vocês são todos alunos tutores Google. Olha que responsabilidade na escola. Então, vamos lá? Beijão!